E a gente segue aqui no Vivo Campus, em Palmeira das Missões. Eu tô aqui sentado, o pessoal tá chegando, tá começando a trazer sua cadeira, sentar aqui na grama, curtir uma sombra, pra curtir a música que tá rolando aí de fundo. E agora nós vamos conversar com a Terezinha, pró-reitora de extensão da Universidade Federal de Santa Maria, e também com o Rafael Lázari, diretor pro tempore aqui do campus de Palmeira das Missões. A gente está aqui no meio do chimarrão, numa roda de chimarrão, os amigos estão chegando, e é esse o objetivo do Vivo Campus também, integrar e reunir a comunidade. Bom, Terezinha, como é que está sendo promover essa segunda edição aqui em Palmeira das Missões? O Vivo Campus, ele começou a partir da nossa experiência no campus sede, em Santa Maria, e a ideia foi justamente nós experimentar um projeto em que pudesse articular a comunidade interna com a comunidade externa. E nós, ao longo de 2014, 15, nós conseguimos avaliar que esse é um projeto muito positivo. E nós, a partir deste ano, então, no campus de Palmeira das Missões, o Vivo Campus, ele vai ser realizado mensalmente. O ano passado nós iniciamos essa experiência com duas inserções em cada semestre, e esse ano então nós vamos fazer 10 inserções ao longo de 2016, justamente para ir consolidando esta marca da UFSM na comunidade. Nós reconhecemos que a universidade abriu seu espaço a acolher a comunidade, fazer essa interlocução, é hoje uma potência não só para as ações que hoje se realizam, mas fundamentalmente para ir construindo esse vínculo e esse compromisso, né, e fazendo esse diálogo permanente. Então, para nós, o Vivo Campus tem se constituído nesse espaço, e eu estava comentando aqui, né, que a gente observa as crianças, os adultos, os adolescentes, é um espaço que nós podemos também construir como uma possibilidade para os nossos alunos, para se reunir no final de semana, para dialogar. Então, tem se mostrado como uma experiência exitosa, né, dentro da gestão da UFSM. Ok, Tere, vou deixar a Tere aqui tomando seu mate, vou conversar um pouquinho então com o Rafael, o diretor pro tempore aqui do campus de Palmeira das Missões. Rafael, estamos na segunda edição. Como é que a cidade de Palmeira das Missões está respondendo essa intervenção da UFSM junto à comunidade? Bom, Ana Kelly, a universidade hoje aqui em Palmeira, estamos na nossa segunda edição desse evento. O ano passado já nós fizemos a primeira edição, a comunidade de Palmeira, naquela época, já aderiu em massa a esse movimento, eu diria, inédito dentro da cidade. Então a universidade vem com o Vivo Campus cumprir mais um dos seus objetivos, que é trazer a comunidade para dentro do campus. A gente comentava agora há pouco com a Terezinha, né, que Palmeira das Missões é uma cidade que em muitos momentos as pessoas não têm muitas opções de lazer, de cultura. Então a universidade vem trazer também esse adicional. Aqui nós temos alunos, professores, trazem suas famílias. Hoje nós temos alunos de cidades da região que trazem seus familiares aqui para ter um momento para tomar um chimarrão, para conhecer a instituição. Nós temos pais aqui que já nos relataram que não conheciam como que é a universidade. Então isso, não só de uma forma de integração, de trazer cultura para o campus, é também um marketing positivo para a nossa instituição. E a gente espera com esse projeto avançar em muitas questões e também aproveitar esse espaço na divulgação dos nossos cursos e também divulgar a nossa universidade. Mas nós vemos como muito positivo, todas as lideranças da cidade, associações estão prestigiando, e eu vejo que isso é um passo a mais. É um passo de visibilidade, é um passo da cultura, é um passo importante da nossa inserção na sociedade regional. Por quê? Porque hoje nós passamos por um momento, digamos assim, nacional, de muitas dúvidas, de muitas reflexões. E nós sim temos que fazer o nosso papel de trazer a comunidade para dentro do campus. Eu acho que Palmeira das Missões, a UFSM está de parabéns por isso. Nós contamos com um apoio muito grande dos nossos professores e dos nossos técnicos administrativos. Nós, como direção aqui, muitas vezes a gente vem mais para prestigiar e dar apoio, mas nós temos uma equipe aqui no campo de Palmeira de 8 a 10 pessoas que se engajaram no programa e no projeto Vivo Campus. E a ideia é crescer e a ideia é integrar cada vez mais a nossa comunidade. Que bom, Rafael. Bom, a gente já sabe que vai ser mensalmente, então muitas atividades ainda estão por vir.
mas como direção aqui do curso, do campus, né, de Palmeira das Missões, podemos destacar também algumas iniciativas e novidades aqui para o campus de Palmeira das Missões, né? Entre elas, a gente tem aí um mestrado novo sendo divulgado. Que outras iniciativas a gente tem também para apresentar para a comunidade? Com certeza. Esse ano, nós começamos 2016 com essa grande novidade. Até outubro do ano passado, nós constituímos a unidade chamada CESNORDES, que era uma composição com o nosso campus irmão de Frederico. Desde o final do ano, agora nós somos campus independentes. Obviamente que essa separação, nós continuamos trabalhando junto em muitas pautas de interesse dos campus fora de sede. E para nós aqui em Palmeira, o grande momento em termos de pós-graduação, sem dúvida, é a criação do nosso mestrado em agronegócio, o nosso primeiro mestrado acadêmico. Esse ano já estamos com uma equipe do curso de enfermagem trabalhando em cima de uma proposta de mestrado na área da saúde, que também é um foco e uma característica regional e, inclusive, um dos grandes motivos da criação do campus de Palmeira é se estabelecer como uma referência regional na parte de saúde, né? Estamos ampliando as nossas estruturas, acabamos de reformar e ampliar o nosso restaurante universitário, estamos finalizando ainda esse ano um novo prédio de salas de aula, estamos ampliando a nossa moradia estudantil. Então, tudo são coisas importantes que consolidam o UFSM aqui. E para nossa alegria hoje, se nós contarmos junto com o campus de Frederico Westphalen, nesses 10 anos de existência que nós completamos agora em 2016, nós praticamente temos alunos ou já tivemos de todos os estados da federação. Isso mostra que a UFSM ela alargou fronteiras, ela se inseriu e ela está definitivamente consolidada aqui na nossa região. Obrigada, então, Rafael. A gente gostaria de ressaltar também que você pode acompanhar os projetos de extensão no programa especial da TV Campus, que é o Estenda, né? E esse ano a gente já está preparando aí mais uma nova temporada, então você vai conhecer diversos projetos, tanto em Santa Maria, Palmeira das Missões, Frederico Westphalen. A nossa equipe vai rodar e vai conhecer todos esses projetos nessas cidades e um pouco da UFSM na comunidade. E a gente segue aqui, então, acompanhando essa tarde agradável de Vivo Campus aqui em Palmeira das Missões. Ana Kelly Rubim para a TV Campus.